pessoal manda descer pra ver filho de Gandhi. Mercador, cavaleiro de Bagdá, ó filho de Obá, manda descer pra ver filho de Gandhi. Senhor do Bonfim, faz um favor pra mim, chama o pessoal, manda descer pra ver filho de Gandhi. Xoxi também, chama o pessoal, manda descer pra ver filho de Gandhi. Jorge, bem, Jorge!